Você tá morrendo, pai. O olho aberto, velho. Você não tá respirando? Como o olho? O olho tá aberto, mano. Olha o marco no cu. Não tá respirando, não. Não pode acordar aí, não, né? Nossa, voltou. Mano, sabe o que isso aí é? Aquele bagulho lá, mano. Para de respirar, tá morrendo. Sério, mano? Não sei o que é isso aí, velho. Para de respirar, viu? Tá tentando respirar, viu? Olha lá, ó. Ó. Sabe o nome do preto ou não? Ó. Ó. Para de respirar, velho. Não tá respirando. Daqui a pouco ele vai acontecer. Ixi, tá virando o zóio aqui mesmo, ó. Tá virando o zóio lá, ó. Isso aí é para de respirar, apneia. Vamos voltar. Tá bom, tá bom, vai me dar um bagulho. O que é, mano? Vou mostrar. Silêncio. Se quiser, vai esperar. Desmaiada. O efeito do coma alcoólico. Caralho, mano. Cara, é cabuloso, igual o cabelo do Bozo, velho. Olha aqui. Que porra é essa, velho? Nossa, como tá calor aqui. Ô, então, mano.